precisa dizer de onde tirou as ideias que deixa no chão. Quem passeia nos ventos que sobram do mar sabe que o tempo pode mudar. Pode ser calmaria, pode ser temporal, fantasia ou vida real. Quem não tem um mal que não se espanta, de onde vem essa loucura santa? E quem sabe explicar, dizer o que é normal, fantasia ou vida real? E quem sabe explicar, dizer explicar, dizer o que é.